Quem era eu que eu fazia antes do meu câncer de mama? Eu acho que eu era a mesma pessoa, com uma percepção de vida diferente, porque quando você é diagnosticado de um câncer de mama, a sua vida muda no sentido de você falar, e agora? Né? Vai continuar igual? Eu posso falar? Continua igual, porque eu não levei a minha doença como doença. Eu tratei como eu sempre fui, essa pessoa alegre, com energia boa, e falei, veio, vamos lá, vamos tirar da frente, o que precisa fazer? Então eu fui muito forte, e elas também, mãe, nós estamos aqui, tudo vai dar certo, você vai passar por essa, nós vamos estar sempre do seu lado no que você precisar em qualquer momento. E às vezes as pessoas nem acreditavam, falavam, acho que é a vizinha que está doente, não é ela. Porque realmente eu fui muito forte. E eu acho que isso me ajudou horrores. Eu já perdi pai, eu já perdi meu irmão. Não vai ser isso que vai me derrubar, entendeu? Isso tudo que eu perdi, não tinha cura. Não tinha volta, não tinha remédio. Isso tem, então vambora, entendeu? E foi isso. Foi isso, desculpa. Tudo pode acontecer de um dia para o outro e você não está mais aqui. Então, vamos sempre ser gratos a tudo que te acontece, aos filhos que você tem, à vida que você tem, aos amigos que você tem. E ser caridosa, sabe o quê? Você dividir, se doar e ser generoso quando você puder. Câncer de mama tem cura. É difícil? É, mas tem cura. Veio pra você? É porque você é forte, é porque você é grande, é porque você vai superar. Você não é desse mundo, né? Será? E eu só posso dizer que eu sou sua fã. Ah, é muito bom estar perto de gente assim, né? Você deve ser cercada de gente ao redor, porque a pessoa que tá sempre com um alto astral, com uma palavra positiva para dar para as outras pessoas. Uma alegria realmente fazer esse lenço para você. Espero que você goste. Aqui você tem uma energia tão boa também. Fatiminha, você é essa árvore de ametista. Ah, que lindo! E essas três são as suas filhas. Ah, não, que são lindo. As suas filhas, as suas raízes estão todas intercaladas, é isso. Todas conectadas. Que lindo. São três árvores de joias. Você botou a razão da minha vida aqui. A razão da sua vida? É. Que bom. Que são elas. Que bom. Ai, que lindo. Amei, amei. Que bom. Gente, muito obrigada.